Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, eu estou aqui na frente do local, certo? Para quem conhece aqui é a Sala dos Ossos. Porque, cara, tem uns bichos atacando aqui já. Faz um tempo que eu não venho aqui. Eu não sei como está o local, certo? Mas para quem está chegando aí, aqui é a Sala dos Ossos. Cara, que as manifestações foram pancadas. Certo? Cara, tem umas abelhas voando em mim aqui, pessoal. Cara, não é legal. Cara, a abelha veio atacar aqui, não teve jeito nem de fazer abertura. Você é louco, mas é isso aí. Vamos aí com mais um Memória
sobrenatural. Esquisito ali, não tô conseguindo identificar o que que é. Muitos bichos voando aqui, pessoal. Cara, mais uma vez um mato alto ali. E difícil acesso. Mas dá pra tá chegando na máquina ali, com certeza. Opa, eu vi algo lá se mexendo lá, pessoal. Lá, eu vi um negócio preto passando lá, pessoal. Chegar ali perto, hein, pessoal. Tem que abaixar aqui, ó. Tentar esse caminho aqui. Mas é muito espinho, ó. Tudo isso que vocês estão vendo aí são espinhos. Eu vi algo ali. Opa. Eu vi um vulto ali, pessoal. Lá de longe, ó. Cara, tem espinho pra todo lado aqui, pessoal. Você é louco. Cara, eu vou falar pra vocês. Não é fácil fazer essas filmagens. Eu vi um vulto passando ali, ó. Tá? Por isso que eu resolvi vir pra cá. Senão eu teria ido só lá naquela casa ali dos ossos. Na sala dos ossos. Certo? Cara, tá me furando tudo aqui, ó. Pra vocês terem uma ideia. Olha o braço, ó. Lotado. Tem até dentro do colete, pra vocês terem uma ideia. Opa. Diferenciado aqui, deixa eu dar uma olhadinha aqui ao lado. Bom, eu peço licença aqui do local. Cara, eu tô me pinicando, que vocês não tem noção.
também. Última vez que eu vim gravar aqui, pessoal, eu usei aqui o Spirit Box, certo? Mas não tava numa frequência correta. O lugar é grande e nesse momento tá me dando uma forte dor de cabeça. É o que eu tô sentindo aqui no momento, tá? Uma forte dor de cabeça. Existem numerações aqui na parede, antigas, certo? Isso aqui é um maquinário. Olha isso. Vou me afastar aqui e mostrar aqui pro lado. Deixa eu ver se consigo pegar ele por aqui. Não dá. Fica escuro. Mas é um maquinário ali. Acredito, não sei, de arroz, algo do tipo. E aqui um galpão bem grande, cara, tá me pinicando demais aqui, pessoal. Deixa eu colocar a câmera aqui, certo? Vou ser obrigado a fazer isso. Vou pôr a lanterna aqui. E a câmera. Cara, isso entra até dentro da roupa. Eu não sei como. Cheiro diferenciado aqui agora. Cara, e cadê a vela que tava ali? Existe algo aqui? Entre em comunicação comigo aqui, eu peço. Meu nome é Ulysses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de cantos como este. Opa! Olha isso, mano, dá uma olhada. Olha isso, pessoal. Rapaz, dá uma olhada nisso. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada, que perigoso aqui, hein, pessoal. Olha isso aqui, ó. Olha isso, pessoal. Impressionante. Parou. Você é louco? Cara, e onde tá essas velas, cara? Olha isso mexendo. Olha isso mexendo, pessoal. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso, cara. Impressionante. Olha isso, cara. Olha isso. Thank you.
fazer o seguinte, pessoal. Vou estar indo lá pra casa. Você é louco. Cara, perdi até o caminho de tão cheio que tá aqui, ó. E agora? Nem sei mais, deve ser por aqui. É, com certeza não era. Agora sim. Cara, saí totalmente errado pra vocês verem. Mato alto não é fácil. Cara, mais uma vez me furando aqui, ó. Não dá, cara. Entra por dentro do colete, pessoal. Olha o braço novamente, ó. Cheio. O braço ainda fica pinicando, mas dentro do colete fica furando, cara. Ai, minha nossa. Toda vez que eu tive aqui, eu sempre tive uma sensação diferenciada, bem nessa parte aqui, ó. Bom, eu peço licença aqui do local. A lanterna tá piscando muito, pessoal. Tem que dar uma mexida aqui pra ela. Tomara que ela não apague, hein? Cê é louco. Porque a de testa aqui já foi. Cara, que sentimento abafado aqui. E olha como é que tá tombando essa parede aqui, ó. Cada vez que eu venho. Olha isso, ó, pra vocês verem, ó. Cada vez que eu venho aqui, uma hora isso aqui cai, ó. Olha como é que tá, ó. Cara, isso aqui pra cair tá facinho, pessoal. Olha aqui, ó. Olha isso. Cara, não é brincadeira, certo? Tudo bem que ela tá inclinando pra lá. Olha isso. Cara, mas não é legal. Opa, escuta, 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 escuta. Tá pra cá. Cara, de novo essa abelha. Existe algo aqui? Entre em comunicação comigo, eu peço. Thank you.
isso, olha isso, olha isso, olha isso, mano. Olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Sentimento muito forte. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada, pessoal. Cara, olha isso, essas velas, cara. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, cara, vocês têm noção disso aqui, ó? Olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Olha isso. Cara, é impressionante. Você é louco! Cara, ainda enrosquei aqui no arame farpado. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.
noites se passam e meu mente os que ecoam na escuridão. Nuvens negras ao entardecer, expandindo em horizontes, eu carrego você. Palavras ditas marcam no coração. Um olhar fixo de amor, a história realiza lado a lado. Um percurso inteiro em frascos invisíveis dentro do coração. Em passos florescentes, sem explicação.